Galerinha, beleza? Ravaz na área e hoje aqui de novo com Euro Truck Simulator 2. Vocês já estão pegando e já estamos na estrada aqui, ó. Com o mapa EAA Bus. Eu segui a recomendação aí de um dos inscritos que falou para eu fazer um empréstimo no banco lá e comprar logo um busão, porque senão a gente ia ficar se matando e ia fazer 300 vídeos aqui no canal de EAA Bus e não ia conseguir comprar o ônibus. Então tá aí, ó. A gente fez um empréstimo lá de 300 e poucos mil. E compramos esse Jambus. 340. Esse Jambus que é disponibilizado pela equipe do Mapa EAA, né? Último vídeo que teve lá do Mod Bus, que o Restanho postou, tem vários ônibus assim no link do vídeo dele. Então a gente já tá aqui emendando uma viagemzinha, fiz um empréstimo, comprei o ônibus, deixei ele por enquanto com a skin branca. Mas mano, uma coisa que eu tô sentindo muito é o som interno desse ônibus. Eu tô achando, ó, vocês estão sentindo, internamente ele tá muito baixo, velho. Eu não sei como é que eu consigo arrumar isso. Ó, se a gente sair lá fora, se liga. Aí o somzão tá forte, entendeu? Mas aqui dentro não tá tão legal assim a qualidade sonora. Tá muito baixo, eu achei. Mas beleza, né? É o que a gente tem, já comprou o ônibus, não dá pra desfazer a compra. Nem rotação alta, olha ele. Ele fica assim tão cheio o barulho. Então a gente tá começando no Jambus, né galera? Vamos ver se a gente progride até pegar um DD, um 1800, até chegar nesse nível aí. Nossa, o bot foi, hein? Olha o interior do nosso busão. Tem aí 78 km pela frente no jogo, terça-feira, 10h15 da manhã. Mas eu ainda confesso pra vocês que esse som aqui da câmera interna tá me incomodando um pouco, velho. Tá muito baixo. Eu gostaria que esse som aqui fosse um pouquinho mais alto.
Mais uma cidade descoberta. A gente saiu de Foz do Iguaçu, galera. Foi a empresa onde a gente veio pegar essa galera aqui. E provavelmente a gente vai ter alguma rodoviária. Bastante intensa a rodovia, hein? Bastante movimento. Então agora chega de andar com o busão das empresas, né? Agora esse aqui é nosso. Ah, que eu vou segurar um busão desse aqui, né? Sem condições, né, galera? A gente tá aí a quase 100 por hora com o busão. Nosso GPSzinho ali no para-brisa. Pra dar aquela força na hora da viagem, né? Mais uma cidade descoberta. Valeu, meu truta. O bot ali foi parceirinho, hein? Que a gente corta por dentro da cidade, né, mano? Tá todo mundo parceiro, hein? Beleza. Melhor pra gente, né? Eu tô com skin em branco, galera, mas eu vou pedir pra vocês o seguinte, se vocês querem que eu traga alguma skin no próximo vídeo, nesse mesmo ônibus, pede aí nos comentários aí pra eu saber, que aí eu faço essa alteração pra um próximo vídeo. Como que a gente tá de combustível? Ah, tá cheio, né? Acabei de comprar o carro, aí ele vem da rodoviária já bem completo. Da rodoviária não, da concessionária. A gente comprou na Scania, em São José dos Pinhais, foi onde eu consegui descobrir uma concessionária da Scania. Já estamos chegando.
Viu? Reduzimos bem. Passamos tranquilão na lombadinha. Aí, ó, Toledo descoberto. Caramba, mano! Nossa, vocês viram no espelho lá? Quase, hein? Aí, ó. Vamos ver se vai ficar verdinho. Só dar aqui uma ajeitadinha. Aí. Acho que aqui ficou bacana, hein? Fechou, mano. Lá, ó. Quanto que a gente ganhou? 1845. Mais aqui alguns pontos de experiência. A gente vai dar aqui um continuar. Vamos salvar. Pra ficar garantido. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Banco. Ó, o empréstimo que eu fiz, tá vendo, ó? Fiz aqui um empréstimo de 350 mil. Aí quanto que ainda falta a gente pagar? E a taxa de juros, tá vendo? Por ano. A parcela ao dia do empréstimo. A gente vai pagar isso aqui mais ou menos. Ou seja, a gente já ganhou 1.800 essa viagem. Vai descontar isso aqui e vai ficar 400 pra nós, entendeu? Um bom tempo aí a gente vai pagar a parcela do empréstimo que foi feito. Ó como que tá o nosso carro aí, ó. O Jambus tá branquinho, beleza? Se vocês quiserem aí alguma empresa, deixa nos comentários qual que vocês querem. E aí eu vou revezando o pedido de vocês nos próximos vídeos. Demorou, galera? Valeu pra quem acompanhou esse vídeo aí, pra quem assistiu até o final. Muito obrigado por estarem conferindo o canal, belezinha? Naqueles que me disciplinam, fiquem na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Fui!